Bom, o governo da Rússia confirmou que partiu do próprio presidente Vladimir Putin essa decisão de conceder asilo humanitário ao presidente da Síria e também à família dele, após fugirem de Damasco com a tomada do poder pelos rebeldes, né, Américo Martins? Ou seja, uma atitude do próprio presidente da Rússia? Exatamente, Elisa. A Rússia que bancou. Por muitos anos, a ditadura do Bashar al-Assad despachou milhares de soldados, usou muito a sua força aérea para ajudar o exército da Síria a combater os rebeldes. Por muitos anos, a Rússia, assim como o Irã, ajudaram a bancar essa ditadura, ajudaram o exército da Síria a resistir ao avanço dos rebeldes. Mas nos últimos meses, essa ajuda foi ficando cada vez mais difícil. Obviamente, porque a Rússia estava muito envolvida e continua muito envolvida na Ucrânia. Não tinha como deslocar de novo soldados para a Síria ou uma grande parte da sua força aérea para ajudar o Bashar al-Assad no combate contra os rebeldes. A mesma coisa aconteceu com o Irã, que sofreu muitas baixas, muitas derrotas através daqueles grupos que são financiados pelo Irã, como o Hamas na Faixa de Gaza, o Hezbollah no sul do Líbano, algumas milícias no Iraque e outros grupos dentro da própria Síria. O próprio Irã chegou a ser bombardeado por Israel e julgou que não tinha mais condições também de continuar ajudando Bashar al-Assad. Então, os dois grandes países que ajudaram a manter o Bashar al-Assad no poder nos últimos anos, a Rússia e o Irã o abandonaram nesse final. O prêmio de consolação dos russos foi conceder asilo a ele em Moscou, onde ele chegou ontem. Neste momento está incomunicável, existe a informação de que o próprio presidente Putin não tem interesse neste momento em conversar com o Bashar al-Assad. Mas tudo isso mostra claramente, Elisa, que foi uma derrota muito forte para a Rússia e para o Irã, em especial o Irã. Que agora perde ali influência no que era o país mais próximo do regime do Ayatollah dentro uh, dos países árabes no Oriente Médio. O Irã que vai ter que se reorganizar uh, para tentar manter ainda a sua influência geopolítica naquela região. Os rebeldes tomaram sem nenhuma resistência a capital Damasco e a grande dúvida agora é aquela que falamos já desde ontem: o que vai ser do futuro. Da Síria. Será que esses rebeldes, que são tão díspares entre si, vão conseguir se organizar para fazer uma transição pacífica para o poder? Ou nós vamos ver ainda mais derramamento de sangue com esses grupos lutando para manter o poder nesse vácuo que foi criado justamente com o exílio do Bashar al-Assad na Rússia?